Bom dia! Bom dia! Olha só, chegamos em Tiradentes, galera, Minas Gerais, nossa terrinha. Nossa terrinha. E o legal é que Tiradentes tem um valor simbólico pra gente, porque aqui foi o primeiro lugar que a gente passeou juntos como casal. Viajamos juntos como casal. Isso é o quê? Né? 9 anos atrás. 9 anos atrás, olha aí. E agora a gente tá aqui de volta pra mostrar pra vocês alguns lugares bem legais aqui de Tiradentes. Aqui tem muito restaurante, tem muita loja, tem muito museu, muita galeria. Muito legal a cidade. É uma cidade simples, né? E você, basicamente, em um dia você consegue conhecer muita coisa. Sim. Mas a gente vai ficar aqui 3 dias, a gente vai mostrar a cidade pra vocês. E vão ter alguns passeios diferentes que a gente vai fazer que a gente não conheceu ainda. Novidades. Tipo cachoeira e alguns lugares específicos que a gente vai mostrar pra vocês que a gente tá doido pra conhecer também. Então vamos lá, galera, vamos dar uma voltinha por Tiradentes e mostrar um pouquinho do charme dessa cidade pra vocês. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew. I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Uma coisa que a gente queria fazer nessa viagem de diferente é que a gente percebeu que depois de um tempo a gente começou a fazer só fotos pensando no Instagram, só foto que fosse instagramável. A gente quase não faz mais tantas fotos só nossa, a gente fica só pensando no Instagram. E aí pra resolver esse problema a gente trouxe junto com a gente uma câmerazinha pra gente poder fazer fotos instantâneas. Então durante essa viagem a gente vai fazer algumas fotos, mas a gente vai mostrar pra vocês só lá no final como é que elas vão ficar. A gente vai passear agora pela parte histórica da cidade e aprender umas coisas legais sobre a arquitetura e sobre a história. Olha se não são as coisas mais lindas essas florzinhas de janela. Demais. Acho que a coisa mais legal de Tiradentes é que todas são as casinhas coloridas, todas têm florzinha, tem lojinha, aí fica assim, uma coisa da vontade de beliscar se fosse uma pessoa, mas é uma cidade. Antigamente, quando você chegava na casa de alguém, você fazia o quê pra bater campainha? Gritava as pessoas. Batia palma. Ô, fulano! Mas quem era rico tinha isso aqui, ó. Uma campainha. Aldrava, que chama. Sente imponentes. Dourada. Uma mãozinha. Legal, uma campainha de rico. E essa daqui é a nossa aldrava de hoje. Nada romântico. Nada. Tem muito cachorro aqui em Tiradentes, gente. E eles ficam soltos, mas até onde a gente sabe, a maioria tem dono. Lá na pracinha principal, a gente tem o calçamento original. Mas é só em alguns pedaços. Aqui no meio, a gente tem algumas pedras que colocaram para parecer o mais original possível. E olha que legal. Vocês estão vendo que essa pedra aqui, ó, é lisa. E essa aqui é cheia de ranhura. Essa daqui foi tirada de dentro do rio. Essas ranhuras aqui foi por causa da água. Então todas essas que tem esses desenhos foram tiradas de dentro do rio e as lisas não. E é o andar isso daqui. Gente, se vier pra Tiradentes, não usem salto, pelo amor de Deus. É só sapato confortável, viu? Porque andar nessas pedras aqui é uma coisa importante. Caminhar pelas ruas de pedra de Tiradentes é talvez a parte mais gostosa de visitar a cidade. O acervo arquitetônico do século XVIII está super bem preservado, e é um dos mais importantes do Brasil. Mas nessa viagem também conhecemos um lado da história pouco explorado pelos turistas, os becos da cidade. Na época que a gente tinha escravidão no Brasil, os escravos não podiam andar nas ruas principais. Então, todas as cidades históricas têm muito beco porque era onde eles podiam andar. E eles tinham que dar a volta pelos becos para encontrar os donos em algum outro ponto. A gente está aqui agora em um beco. Essa rota aqui era usada pelos negros para fazer o acesso à igreja ali na frente. E uma coisa interessante é que em Tiradentes acaba que as rotas turísticas ficam nas ruas principais, de pedra,
E aos poucos, os guias e a cidade têm mostrado mais esses caminhos, esses becos que eram usados pelos escravos, porque também é uma informação importante para a história da cidade. A gente tem que acessar também esses lugares para entender a história completa, não só um lado dela. Acabou de chegar na igreja matriz, que é a igreja principal aqui de Tiradentes. Cidade colonial ou qualquer cidade que tem uma igreja católica, ela fica no alto, né? Então a gente tem uma visão bem legal daqui. Tem uma vista legal mesmo da cidade. E para as montanhas, né? Não só da cidade, na verdade. As montanhas. Agora a gente vai conhecer a igreja Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos. Era a igreja onde os negros frequentavam. Tão linda quanto, cheia de ouro também, que eles mesmos traziam para dentro da igreja. E ela está sendo restaurada. Eu acho que a gente vai conseguir entrar para ver um pouquinho dela. O interessante da igreja de Nossa Senhora do Rosário é que, além dos símbolos católicos, ela tem também símbolos de origem africana. Mas como ela estava em reforma, seguimos para o nosso último ponto histórico desse tour pelas ruas de Tiradentes. Chafariz da cidade. E tem uma coisa interessante, porque no chafariz de Tiradentes tem esses banquinhos aqui em volta, geralmente não tem. E aqui era o ponte da galera, entendeu? Ficava lotado, todo mundo fazendo negócio, namorando. Aqui tem um lugar de lavar roupa. A lavanderia da cidade era toda aqui atrás. Então esse espaço todo aqui era um ponto de encontro. Gente que chegava de viagem, gente que estava saindo. E essa água também é limpa, né? Então, além dos pontos históricos, Tiradentes também é muito famosa pelo artesanato e pela arte na produção de móveis, desde a época colonial. Mas hoje, a cidade também atrai artistas modernos que escolhem Tiradentes para viver. Vamos conhecer o ateliê da Daniela Caran. É uma artista muito legal, ela faz um trabalho com umas flores super coloridas. Vocês vão ver que coisa linda. As viagens dela como inspiração para poder criar essas artes. Algumas viram estampas, tecido, almofada, outras viram quadros. Eu achei muito lindo esse aqui, ó. Ela falou que foi inspirada no sertão. Olha que lindo. Lindo. Ela faz eles com os retalhos de tecido que sobram para não ter nenhuma sobra no trabalho dela. Ah, aí todos são diferentes, não tem nenhum igual ao outro. Legal. Leva isso, gostei. Será que alguma já está revelada? Olha! Não pode ver ainda. E depois de tanta caminhada, não podia faltar uma das coisas mais gostosas de Minas Gerais. Um bom café.
Ainda sobrou tempo para visitarmos o Museu de Santana, que fica na antiga cadeia pública construída em 1730, e por si só já vale a visita. Realmente a cidade fica muito linda essa hora, com essas luzinhas acesas. Acho que fica mais charmosa. É bem legal mesmo. E agora a gente vai voltar para o nosso hotel, a gente vai jantar. E amanhã a gente vai ter um dia um pouquinho diferente. A gente vai fazer amanhã um passeio que a gente não conhece aqui em Tiradentes. Verdade. Mais de um, tipo na verdade. Tipo de passeio que a gente gosta. Então quem já acompanha o canal deve imaginar o que pode ser. A gente vai fazer a trilha do Mangue agora, que é uma trilha super curta, a gente vai cair numa cachoeira. Super legal. Tem uma travessia longa, mas quem não curte tanto fazer caminhadas longas, acho que essa pode ser uma boa pedida. Montanhas de Minas Gerais. Depois de 2 horas de caminhada, a caminhada para vir foi bem tranquila, mas assim, a gente quase escalou a montanha abaixo aqui na descida. Bem bonito aqui. Agora a gente tá perto da Estrada Real. É aqui, ó. E agora a gente vai o quê? Almoçar. E à tarde a gente vai num lugar que eu só vou dar um spoiler. Queijo bom é queijo de Minas. Show you my world. Chegamos para conhecer um restaurante que chama Wai Thai. Todo mundo fala muito bem. É comida mineira misturada com tailandesa, né? Por isso chama Wai Thai. E eu tô morrendo de fome, então vamos. O Wai Thai é sem dúvida um dos restaurantes imperdíveis de Tiradentes. Com um ambiente tipicamente decorado, aconchegante e uma vista linda para a serra, o restaurante ainda tem pratos muito gostosos, com ingredientes leves e extremamente saborosos. Que comida maravilhosa! Acho que é uma das melhores que a gente comeu nos últimos tempos. Sim. Muito bom, e né? Fica a dica, vai na sobremesa de goiabada com curry, que ó... Muito bom. Maravilha. E agora a gente vai experimentar uma especialidade mineira. Queijos. Queijos. A gente vai numa fazenda de queijo. Legal. Eu não sei se eu consigo comer mais, mas a gente vai tentar. Vamos lá. Chegamos. A gritaria na van, a loucura. E cachorrinhos. Tem cachorrinho. Ei, tá cheirando aí. Que boca grande! Que boca grande! Chegamos numa fazendinha, chama Queijaria Conquista. E aí agora a gente vai entender todo o processo de produção dos queijos, experimentar alguns. Vamos legal, lá ver? Vamos lá conhecer. Bora! Na visita, a proprietária Lúcia conta não só como conquistou o prêmio de melhor queijo artesanal de Minas, mas também a forma como ela cuida dos animais na fazenda. Lúcia, você conquistou o primeiro lugar em Minas! Você tem noção do que é isso? 150 dias, né? Uhum. Gente, eu levei, vou trazer ali. Pra acabei de descobrir que eu gosto de queijo curado. Eu e minha menina, a gente não suportava ver elas na chuva. E os produtores, todos que vêm aqui, eles falam, bicha do tempo, bicha do tempo. Quando cai tempestade, elas ficam assim, encolhidinhas. E aí, sabe o que, é que acontece no dia seguinte? Quebra o volume de leite. Aonde que o bicho é do tempo? Quando eu fiz esse galpão,
Eu consegui pegar ainda umas 3 chuvas com elas abrigadas ali dentro. Gente, foi tão engraçado que caiu aquele chuvão, elas ficaram ali dentro, tranquilas, mastigando. Acabou a chuva, elas saíram sequinhas. E no dia seguinte, leite nada normal. De quebra de leite. É o estresse. Aonde que o bicho é do tempo? Aí eu falei com os produtores, é do tempo porque não sabe falar. Né? Vai você ficar na chuva. As vacas também tem Bonnie, Bruna, Bianca. Ih, tem vários nomes. Nome próprio mesmo. Muito legal visitar a fazenda da Lúcia, conhecer um pouco a história dela como empreendedora. E também conhecer como ela trata os animais. Eu fiquei bem feliz de saber que todas as vaquinhas têm nome. Livy, Estela, Bruna. É, bem legal. Todas as vaquinhas têm nome. A gente acabou de comprar os nossos queijos. Tem uns 100 quilos de queijo aqui. Vai durar 3 dias lá em casa. É, vai durar 3 dias. E se você também quiser comprar os queijos da Lúcia, a gente vai deixar a arroba dela aqui. Vocês podem vir na fazenda sextas à tarde, que ela falou. Mas é bom ligar no telefone que tem lá na bio do WhatsApp do Instagram dela. Ligar para saber se tem o tipo de queijo que você precisa, ela já reserva e aí a sua compra está garantida. Então vale muito a pena conhecer, a gente adorou. Legal. No terceiro dia, ainda fizemos uma degustação de queijos bem interessante na queijaria Queijo Canastra. Também visitamos o Instituto Mário Mendonça, que expõe obras de vários artistas importantes brasileiros e internacionais. Fizemos mais algumas fotos pelas esquinas da Rua Direita. E ainda experimentamos mais um café delicioso no Marcas Mineiras. Tiradentes é um destino para se visitar mais de uma vez. Não só pelos inúmeros passeios e atrações, mas porque com certeza você vai querer sentir de novo cada experiência vivida na cidade. E agora, para fechar o nosso vídeo, vamos ver junto as fotos que a gente fez?